Bom dia, senhoras e senhores inscritos deste canal. Hoje é segunda-feira, dia 27 de janeiro de 2020. Daqui a pouco o mês já está acabando essa semana, né? O tempo está voando aí. Eu gostaria de dar informação aqui que eu ainda não tive ainda o retorno dos advogados com relação lá à leitura do contrato da Uber, tá? Assim que eu tiver, eu trago aqui essa informação nesse canal, que é um compromisso que eu assumi aqui. Eu queria mostrar essa foto aqui lá do Rio de Janeiro. O pessoal do Rio de Janeiro tá meio bravo aí, pediu para mim a compartilhar aqui a bandalheira que tá lá no Rio. Infelizmente no Rio, né, as coisas são um pouco piores do que no resto do Brasil, lamentavelmente, né? Então mandaram um áudio aqui com relação à foto desse carro aqui, ó. Rapaziada, olha só, tirei essa foto aqui agora, cara, em Copacabana. Olha até que ponto tá chegando a sacanagem, a pilantragem, irmão. E ninguém faz porcaria nenhuma. O maluco tá com um carro escrito Rodrigo Transporte, 5 estrelinhas na porta, uma faixa contínua azul de um lado e do outro, propaganda no vidro traseiro, não deu pra me tirar de frente que eu tava andando. Com um adesivo, um luminário de Uber na frente. Cara, será que a Secretaria de Transporte, o Detran, não vê isso não, irmão? Pelo amor de Deus, gente, tá virando zona essa porra. Bom, lamentavelmente, quer dizer, isso é o resultado de Uber, né? É a inovação tecnológica e é isso aí, quer dizer, virou o país, virou a casa da mãe Joana, né? E a outra matéria aqui, me mandaram aqui com relação a uma viação Santa Maria, que tem lá nos bairros de Campo Grande, Bangu e Realengo. Essa empresa, ela soltou lá um comunicado interno, tá? Porque são as linhas que fazem lá, percorrem uma distância aí de cerca de 40 quilômetros até o centro do Rio. E nas horas vagas, os próprios motoristas da empresa estão levando os passageiros para o Rio de Janeiro lá, né, no carro, com ar-condicionado, rapidão, oferecendo serviço via aplicativo ou fora do aplicativo, concorrendo com a própria empresa, né? Então a gente tem aí o pessoal da segurança pública, né? Os agentes de trânsito aí, muitos deles fazendo bico no Uber. Então a empresa soltou um comunicado lá que diz que se pegar o motorista que vai demiti-lo por justa causa, porque eles estão roubando passageiros da empresa. Então eles estão no ponto de ônibus da própria empresa que trabalha, quer dizer, né? Foram em casa, pegaram o carro, depois de ter entregue o ônibus na garagem, e aí vai lá, pega o carro, para no próprio ponto de ônibus e fica oferecendo corridas para os passageiros, quer dizer, tirando o passageiro da empresa, né? Várias empresas no Rio de Janeiro em dificuldades financeiras, né? Financeira, e várias quebrando Brasil afora. Na verdade, eu queria aqui compartilhar essa informação aqui, que eu tirei um print ali agora do CNPJ da Uber, né? Que qualquer um pode tirar esse print aí. Então aqui diz o seguinte: o número do CNPJ aqui é 17895646, 1000 ao contrário, 87, Uber do Brasil Tecnologia Limitada. Então eu gostaria de compartilhar nesse canal aqui para que os senhores tenham a consciência, né, a informação a respeito do registro, né, do Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica de Uber no Brasil. Então tem aqui o CNAE, tá? Código e descrição da atividade econômica principal. Então esse CNAE aqui, ele é 7490104. Olha, veja bem que interessante, hein? Atividades de intermediação e agenciamento de serviços e negócios em geral, vírgula, exceto imobiliários. Ou seja, nós não somos Airbnb, nós não locamos imóveis. Mas você entendeu? Vou repetir, hein? Atividade de intermediação e agenciamento de serviços e negócios em geral. Que bacana isso, hein? Achei muito interessante. É táxi, serviço de transporte de passageiros? Que é isso? Imagina, né?
Vamos lá, código e descrição das atividades econômicas secundárias. Aí vem uma série de quinais a secundários. O primeiro deles, o 6202300. Veja bem, desenvolvimento e licenciamento de programas de computador customizáveis. O nome é chique, hein? É bacana demais. Quer dizer, customizáveis é quando um cliente pede para desenvolver um produto específico para ele, né? Então, um produto customizado. Olha bem, hein? O outro aqui, o segundo KINAI secundário, é o 6209100. Suporte técnico, manutenção e outros serviços em tecnologia da informação. Bacana, hein? Terceiro KINAI secundário, 702400. Atividades de consultoria em gestão empresarial, vírgula, exceto consultoria técnica específica. Que bacana isso aqui, hein? Consultoria e gestão empresarial. Porque o que eu falei lá? Patinete, bicicleta, a Uber Eats. Isso é um saco, isso dá um prejuízo danado, né? As pessoas caem e se machucam. Eles querem o cadastro do cliente. Então, quando eles pegam o cadastro do cliente... Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. O cliente mora no Morumbi, São Paulo. Bom, se mora no Morumbi, então já subentende-se qual que é a faixa, né? A remuneração, né? Ou os ganhos dessa pessoa que mora no Morumbi em função de ser um bairro caro de São Paulo. E aí você já traça um perfil, né? É desse cliente e uma renda estimada. O padrão de vida, hábitos de consumo. Então, em função do cadastro deles nos aplicativos de Uber, dessas diversas porcariadas que eles oferecem aí, dá para você traçar um perfil e aí você consegue sugerir, né, alguns produtos e até mesmo vender o cadastro para outras empresas. Vamos lá, mais um, 7319004, consultoria e publicidade. Eu não sabia que a Uber dava consultoria e publicidade, isso aqui para mim é novidade. 6319400, portais, vírgula, provedores de conteúdo e outros serviços de informação na internet. Que legal, hein? 4643502, comércio atacadista de bolsas, malas e artigos de viagem. Essa aqui para mim é uma novidade extraordinária, tá? Eu não sabia que Uber tava vendendo bolsas e malas de viagem. 4686902, comércio atacadista de embalagens. Uber agora tá vendendo embalagens? É brincadeira, hein? Então vamos lá, aqui na Presidente Juscelino Kubitschek, né? Na Vila Nova Conceição, em São Paulo. Se você tiver alguma dúvida com relação a esse KINAI aqui, você pode mandar aqui uma correspondência para o endereço eletrônico que consta aqui, tá? Que é correspondencias@uber.com. Ou se você não conseguir, quiser falar no telefone fixo 011-3198-1311. Durma-se com um barulho desses. Vai mentir assim no quinto dos infernos e vai querer enganar outro em outro lugar. Se você gostou dessas informações, deixe seu like. Se puder, por gentileza, continue se inscrevendo nesse canal. Tenha um bom resto de segunda-feira.